E aí, beleza? Com vocês, ele Brian. Vamos lá então dar continuidade aqui em nossa série de Metro Exodus. Estamos no episódio número 8 agora da nossa série. Então, se mais não, você que não é inscrito, aproveita, já se inscreve, já deixa o dedo no velho like, fortalecer o vídeo, o trabalho que é feito. E vamos lá, vamos embora dar continuidade, né? Como o nosso colega haveria dito, ele pediu pra gente fazer a missão à noite. Então, eu fui lá dormir e fiz a missão à noite. E descobri que a entrada não seria lá em cima, né? Vamos, velho Ayrton. Vira, garoto. Vai-se embora, garoto. Vamos fazer pela primeira vez aqui uma missão completamente à noite, cara. Os bichinhos parece que não me veem também à noite. Eles passam bem louco ali. Espero eu que eles não me vejam, né? Pra não ficar tirando minha vida, mano. Ai! Eles me viram. Esses bichinhos são loucos de chato, meu Deus do céu. Cara, tô pra ver uns bichos chatos em um jogo igual esse daqui, mano. Bom, vamos embora. Olha isso, cara. Que troço chato, mano do céu, é esses bichos. É um negócio indefensável, né, cara? Tipo, você tem que andar com barco e os bichos ficam ali atirando em você essa bagaça desse. Essa gosma, né? Esse cuspe deles. Passou, passou. Passou o momento chato. Que lugar louco isso aqui, mano. Não sei se a gente coleta essa parada aqui. Deixa eu ver. Acho que não, né? Cara, esse barco se torna tão realista, ó. E aqui no PlayStation 5, né, o remo, o botão R2 fica bem tenso, sabe, para você remar, cara. Dá uma rigidez no botão R2, né? Ué, você não tem uma lanterna aí não pra nós ligar. Aí, ligamos a lanterna aqui. Olha o detalhe da pingueira na água, né, cara? A vibração da água, como tá muito bem feito. Pera aí, deixa eu tirar o cachorro aqui, que ele ficou em cima do meu fone, mano. Não corre o risco de multar aqui meu microfone. Aí. Caraca, que lugar é esse aqui, mano? Nossa, tem muito monstro aqui, cara. É, cai em cima do fogo, mano. Eu não sei se a gente consegue. Não sei o que é que eu vou enfrentar por aqui. Mas eu vou tentar criar mais balas. Será que eu consigo? Só dessa, né? Do outro tipo de bala eu não consigo criar, cara. Pera aí. Deixa eu ver uma coisinha aqui, um detalhe. Pegar a mochilinha. Tá. Não consigo criar balas pra ela. Que droga, mano. Só da esferinha. Vamos lá, então, né? Que lugar louco, mano.
Caraca. Susto do carambinos. Tá, tem esse lugar aqui por baixo. Ou é só por ali mesmo que vai? Ih, rapaz. É só por lá mesmo, viu? Tinha um botão aqui que eu. Não lembro agora o que era, cara. Não lembro agora. Uai, caramba, esse bicho gigante aqui. Deixa eu me afastar aqui, que toda hora tá me assustando. Não fora isso. Caraca, bicho. Me esqueci agora como é que faz o lance da bateria, cara. Aê. Tem que recarregar a bateria L1 e setinha pra esquerda. Ué. Carambinos. Maleditos. Caramba, velho. Era pra mim ter feito mais balas, velho. É, aqui a gente não vai subir. Aqui a gente não sobe, né?
Desisto, desisto de subir ali. Vou ver se eu consigo fazer mais balas daquele, não. Ah, nosso caminho é pra lá então. Então vamos voltar e vamos ver aquela. Aquela portinha ali, né, cara? Achei onde era aquela chave, mano. Ó, que eu peguei. Caraca, então aqui eles estavam fazendo experimentos, cara. Que treta é essa? Opa! Rapaz! Achei um óculos de visão noturna, bandido. Pra não gastar minha lanterna. Tem alguma coisa ali do outro lado. Caraca, morreu um monte de gente aqui, mano. Opa, vou apagar a vela de morto nada, moleque. Cê é doido? Apagar a vela de gente morta, eu tô caçando confusão. Uma coisa aqui para ser coletada aqui, agora onde?
Fechada essa bagaça. Fazer mais bateria para nossa lanterna. Ali tá fechado ainda. Por que aqui tá fechado, não sei, né? Mas. É, se tá fechado, só abre pelo outro lado, né? Aqui já dá pra nós usar o óculos, né, mano? A arte que eu fiz, né? Boa. Boa que agora nós não conseguimos voltar. Caramba, com esse óculos aqui não dá pra enxergar muito ali não, cara. Nossa, é Deus fortes esse, cara. Da mãe, esse aqui era dos fortes, não era do. E esse troço aqui também tem bateria? Ô louco, tio, tudo tem bateria agora, deixa eu ver aqui. Caramba, consome a bateria do meu coisa rapidão, rapaz. Ainda bem que eu tenho essa máquina aqui. Nossa, é o pano aqui, cara.
Ai, droga! Meu Deus! Não! Manda, velho Arthur. Meu Deus, cara. Ele é um lugar radioativo, caramba. A máscara aqui, né? Filho da mãe do bicho derrubou a plataforma, rapaz. Pô, meu óculos aqui, mano. Que tem essa descida aqui pra nada, né? Caraca, esse óculos de visão noturna aqui é da hora, hein, mano. Pra essa fase aqui, deu boa. Olha o que é bicho ali, mano. Lá na janela. Ué? Pra cá. Thank you.
Apaga essa luz aí, velho. Caramba, velho. Nossa, um cachorro aqui, mano. Caraca, quanta gente morreu aqui, mano.
Show. Sobe, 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 não quero nem ver o que tá acontecendo ali, ai meu Deus. Cara, esse jogo seria legal jogar com a câmera. Quantos deles? Caramba! Matou todo mundo, mano. Filho da mãe tá revoltadão. Caramba, agora tem uma escada pra gente subir ali. Atirador silencioso. Caraca. Pegamos um troféu aqui, mano. Tira uma baixa. Carregar minha bateria aqui, mano.
Carrega, carrega, carrega esse troço aí, mano. Vamos, vamos, vamos. Tá bagaça, mano. Ai, caramba. Nosso personagem não fala, como é que ela quer que a gente responda? Olha lá o livro aqui, Metrô 2034, mano. Olha isso. Que da hora. Serva do Senhor, a Levitina, 79 anos. Será que é o que eu tô pensando? Será que é o que eu tô pensando? Caraca, moleque! Falou, meu Deus! Nossa, que da hora! Era o que eu tava pensando. Caraca, moleque! Cortei os corpos, né, que estavam ali. É um troféu, cara. Olha o que é ferro que enfiou nele. E daí, quando os corpos caíram, ele veio louco. E eu acionei a alavanca e matei ele. Conseguimos matar o peixe aterrorizante. E com isso abriu ali. Tá, aqui a gente já tinha vindo, será, mano? Ah, já sim, ali do outro lado, ali, ó. Que a gente veio aqui, a porta tava trancada, né? Beleza. Caraca, olha o que é ferro que entrou nele, mano.
Tamanho desse bicho, mano. Caraca, consegui matar ele. Rendeu boi. É o bonde do Ayrton. Mais um troféu, mano. O nome do troféu é o bonde do Ayrton. Caraca, que jogo, hein, velho? Da hora, mano. R2 para acelerar. Aqui é o lugar do... Beleza. X para girar o assento. Rapaz, tá muito real isso aqui, mano. Olha os detalhes disso aqui, velho. Será que a saída é pra cá, mano? Cara, é bom chegar um pouco mais pra frente aqui. Bagaça de radiação aí. Pegou o bonde do Arthur. Aí sim, hein, filho. Começamos a missão. Thank you.
Me ver aqui. Deixa, isso que eu pensei aqui de cara. Deixa eu dar uma olhada no mapa para onde eu tô indo. Se eu ir pra direita, eu tô indo lá pra aquele lugar mesmo, né? Beleza, então. Vamos lá. Caraca, que jogo, viu, mano? É difícil, tem momentos bastante difíceis assim, que você morre e fica meio lerdão, mas é muito da hora a ideologia do jogo. Ih, eu vou ter que mudar ali mesmo. Eu achei que já iria reto, mano. Que coisa. Aê, nós vai reto agora, bichão. Cara, deixa eu ir aqui em cima aqui, dá um. Dá uma salvada aqui, né? Ver o que é que eu posso fazer mais aqui, cara. Verdade, eu queria limpar minha arma, né? Aí, vambora. Passageiros de longa viagem. Por que eu consegui já puxar esse trem, mano? Deixa eu falar com vocês. Porque eu já tinha matado os caras todos aqui, tá? Anteriormente. E fiquei vasculhando o mapa e consegui matar todo mundo. A gente não teria que vir pra cá, mano. Teria que ir pra esquerda agora, não? Era. Teria que ir pra esquerda, mano. Onde é que eu vou mudar a droga do vagão aqui? Será que é lá atrás que eu vou mudar isso? Ah, vamos tentar aí pra ver o que que dá, né?
Ele já foi para a esquerda já. Caraca, os detalhes do painel, né, cara? Cara, se Cyberpunk fosse realmente assim, mano. Eu vim fazer aqui, velho. Droga! Olha aí. Eu queria ir ali em cima no cara ali, mano. Droga. Caraca, quanto bicho. Esse cara tá aqui ainda. Não tá, esse filho da mãe. Caraca, quanto bicho de uma vez ali, né, velho? Tá louco. Meu Deus. Deveria ter uma forma de eliminar os ninhos, né? Como em Days Gone. Merecia um troféu isso aí, né?
Tinha que ter o violão, né? Pra que eu entrego o violão, será? Sei pra que eu entrego o violão. Boa sorte, né? Você só me dá isso. Então é isso, vamos ficando por aqui com mais um vídeo de Metro Exodus. Falou, valeu, muito obrigado pela atenção, tudo de bom. E até o próximo vídeo. Falou, valeu. Até mais. Queria achar o carinha que a gente dá o violão pra ele, mano.